Confira agora a Copa Ceilândia de Brasília Jiu-Jitsu. Nosso atleta general, parabéns. Super títulos aí, continuando no topo do pódio. Acompanhe. Tamo aí, rolou um campeonato em Brasília esse fim de semana, né? Copa Ceilândia lá. Um campeonato que foi bem grande o campeonato. Eu consegui fazer duas medalhas aí pra nossa equipe. Fui campeão na categoria, né? Fiz três lutas, foram três finalizações. Fiquei em terceiro colocado no absoluto com três lutas também, né? Perdi na semifinal por uma punição. É, finalizei uma luta no absoluto, ganhei uma de 10 a 0 e essa na semifinal, infelizmente, não deu para trazer pra gente mais uma medalha de ouro aí, mas foi o terceiro colocado, né? Um campeonato grande e é continuar treinando agora, vai vir um brasileiro, vem as competições grandes aí e é provando que o nosso trabalho está sendo bem feito, continuar nesse foco, saber que tem que ajustar, melhorar, né? Melhorar as posições, ajustar, corrigir, né? E daqui a pouco vem o brasileiro, como eu já falei, vem o mundial agora no meio do ano. E o importante é estar focado aí. Corrigir os erros com o mestre Juninho e... Segue em frente. Sempre. Sempre. Agora, para o pessoal ter uma ideia da dimensão desse campeonato lá em Brasília, quantos atletas mais ou menos participaram? Aproximadamente 1.200, 1.500 atletas. Assim, é um campeonato bem grande, né? Contando tudo, né? De infantil até adulto. É um campeonato grande. E respeitado também, né? Quer dizer, subir no pódio numa dessa, fácil não, né? Ah, não, nunca é fácil, né? O pódio sempre é complicado chegar no pódio, e ainda mais chegar no local mais alto, que é primeiro colocado. Você não pode errar, qualquer errozinho é fatal. A luta, né? Conforme você vai ficando mais graduado, mais difícil vai ficando. E tem que estar muito focado, muito centrado no que está fazendo ali. Um momento de deslize, qualquer coisa você perde a medalha, deixa ele escapar da sua mão. Então sempre é muito difícil. E o ficar no foco também faz com que o adversário comece a estudar você também, né? Ah, com certeza, né? Quando você faz uma luta, duas, a pessoa já começa a saber o que você está fazendo, até no próprio campeonato, né? Ainda mais eu fiz seis lutas ao total. Nas primeiras lutas o pessoal já vai vendo o teu jogo, já vai travando, anulando, né? Aí é a hora de você evoluir, né? Fazer coisas diferentes. Ou então aprimorar o que você faz bem para sempre estar conseguindo superar seu oponente ali naquele momento, né? Daí o porquê da intensidade dos treinos, né? É isso aí. Já teve um pela manhã, agora é o da hora do almoço e à noite tem mais um. Tem mais, não para nunca. É o que a gente sempre fala aqui, né? Chega aqui no treino, às vezes dá vontade de chorar de tanto tão cansado que fica. A gente fica andando pelos cantos aqui, mas o resultado foi lá agora. Fiz seis lutas, não senti a preparação física em nenhum momento. Condicionamento físico afiadíssimo, 100%. Dá pra chegar nesse ponto e foi muito suor aqui, nesse tatame aqui, com preparação física, com tudo. Suor, a gente sofre muito aqui pra chegar lá ser menos pior, ser uma coisa mais tranquila. O difícil é mais aqui no treino, pode ter certeza. O que a gente tem é que agradecer mais uma vez a representação lá. Parabéns, viu, general? Obrigado, os. No próximo bloco você irá acompanhar duas modalidades muito interessantes, o Aikido e o Sandá, que é o boxe chinês. Fique conosco.